Bom, meu nome é Ricardo Porto e eu sou professor do Instituto de Química e Biotecnologia da Universidade Federal de Alagoas e nós vamos dar início à disciplina de Química Orgânica 1. A começar pela estrutura atômica, os compostos que conhecemos são feitos por elementos combinados em diferentes proporções. Elementos são feitos por átomos. Um átomo consiste em um núcleo denso, carregado positivamente, contendo prótons e nêutrons e rodeado por uma nuvem de elétrons. Cada próton do núcleo contém uma carga positiva. Elétrons contém uma carga negativa. E nêutrons, como o próprio nome diz, são eletricamente neutros. Prótons e nêutrons têm massas quase iguais e são cerca de 1.800 vezes mais pesados do que os elétrons, né? Porque isso acontece devido à densidade, à grande densidade do núcleo. A maior parte da massa do átomo vem do núcleo e a maior parte do volume do átomo, no entanto, vem do elétron, 10 vezes maior do que o volume do núcleo, né? Como o elétron ele fica nas extremidades, né? Em orbitais eletrônicos, em níveis eletrônicos. Isso aqui faz com que o átomo tenha um volume grande, né? Uma massa grande concentrada no núcleo, a maior massa concentrada no núcleo, e os elétrons dando então o volume ao átomo, né? De forma que o átomo como um todo, ele não é tão denso. O núcleo sim, o átomo como um todo não. Estrutura atômica. Cada elemento é distinguido por um número atômico, Z, que equivale ao número de prótons do seu núcleo. Devido ao átomo ser eletricamente neutro, o número atômico é igual ao número de elétrons em sua nuvem eletrônica, né? Então, o número de prótons, né, que é o número atômico, ele tem, né, ele é equivalente ao número de elétrons. Então, um átomo que tem 4 prótons e 4 elétrons, uma vez que o próton é carga positiva e o elétron é carga negativa, esse átomo ele é eletricamente neutro. Isso vale para qualquer átomo, a não ser que comecemos a falar de íons, né, que veremos mais adiante. No caso do íon, o íon vai ter cargas, mas o átomo neutro não. Elétrons de valência. Os elétrons existentes ao redor do núcleo existem em camadas de energia cada vez maiores e cada vez mais distantes do núcleo atômico. A camada mais importante, chamada de camada de valência, é a camada mais externa, pois os elétrons nessa camada são aqueles que o átomo utiliza para fazer reações químicas com outros átomos para fazer compostos, né? Então, esses elétrons de valência, eles que respondem pelas propriedades, de ligação do átomo, né? Então, a gente vai ver que quando esse átomo ele tem deficiência ou tem sobra, né, de elétrons de valência, isso aí vai fazer com que ele tenha uma reatividade química que vai fazer então com que esse átomo possa sofrer transformações. O número de elétrons na camada de valência, chamados elétrons de valência, é igual ao número do grupo do átomo na tabela periódica. Então a gente vai ver muito isso aqui na orgânica 1. A tabela periódica com os seus respectivos grupos. Então, o átomo, vamos dizer assim, mais visualizado, né? Seria o átomo mais importante, não sei se é a melhor forma de dizer, na química orgânica, é o carbono. O carbono é do grupo, aqui está em algarismo romano, né? Algumas vezes a gente vai ver isso como um 4. Às vezes a gente vai ver como 14, né, e às vezes como 4A, da forma que está aqui. Este 4 significa, né, na verdade, esse 4 ele nos diz, né, que o átomo de carbono e todos os átomos deste grupo aqui, desta coluna aqui, ele tem 4 elétrons na camada de valência, né? Então, a gente já pode fazer essa associação. Grupo 4. Tanto carbono, quanto silício, quanto germânio, esses elementos terão 4 elétrons na camada de valência. Grupo 5A, nitrogênio,
fósforo, astato. Esses elementos têm 5 elétrons na camada de valência. 6A, 6 elétrons. 7A, 7 elétrons. Aqui, ó, 1A e 2A, 1 elétron e 2 elétrons, respectivamente. Aqui no grupo B, né, o grupo B normalmente ele não segue as tendências periódicas, né, devido às propriedades do bloco B, né, com seus orbitais D e F. Então a gente normalmente trata mais, principalmente aqui na química orgânica, dos elementos do grupo A. Aqui no 8A a gente tem, né, como seguindo essa tendência, os elementos com 8 elétrons na camada de valência. Obviamente, esses elementos eles completam o octeto, né, a gente vai ver logo adiante, que são elementos estáveis. Teoria estrutural. Premissas principais. Valência. Os átomos em compostos orgânicos formam um número fixo de ligações, utilizando seus elétrons do nível mais externo, ou os elétrons de valência. Por exemplo, os átomos de carbono, eles são tetravalentes. Eles fazem 4 ligações. Os átomos de oxigênio são divalentes. Eles fazem 2 ligações. Hidrogênio e halogênio são monovalentes, fazem uma ligação cada um. O átomo de carbono pode usar um ou mais dos seus elétrons de valência para formar ligações com outros átomos de carbono, né? Então, são chamadas as ligações múltiplas, né? Então, nós podemos ter a ligação simples carbono-carbono, podemos ter a ligação dupla carbono-carbono e podemos ter a ligação tripla carbono-carbono. Essa propriedade do carbono de fazer ligações simples, duplas, triplas, fazer cadeias, né? Eu posso ter cadeias com vários átomos de carbono ligados em cadeias simples ou ramificadas, e também o fato de que o carbono ele pode se ligar a outros elementos como oxigênio, como flúor. Os principais vistos aqui, principalmente na química orgânica 1, são os halogênios, né? Flúor, cloro, bromo, iodo. Oxigênio, nitrogênio, enxofre, enfim, essas propriedades juntas fazem com que o número de compostos orgânicos seja muito grande, né? Milhões e milhões, mais de 5 milhões. A última atualização, da IUPAC constou-se de 5 milhões de compostos orgânicos registrados, e cada dia, né, surgem novas moléculas sintéticas, novas moléculas que são obtidas de extratos de plantas, de produtos naturais, fazendo com que esse número esteja sempre aumentando. Isômeros. Isômeros são moléculas diferentes que possuem a mesma fórmula molecular. Existem diferentes tipos de isômeros. Exemplo, considere dois compostos que têm a fórmula molecular C3H6O. Então, eu posso ter, na verdade, eu tenho mais de dois compostos com essa fórmula, né? Só que aqui, neste exemplo, eu vou comparar dois, que são a acetona e são o óxido de propileno. Estes elementos, eles têm essa fórmula molecular aqui, ó, C3H6O. Como que eu calculo a fórmula molecular de um elemento? É apenas eu contar os átomos e colocar um índice na frente de cada um deles, né? Por exemplo, o carbono, eu tenho 3 carbonos, então C com índice 3. Hidrogênios, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, então H6. E o oxigênio, eu só tenho 1, né? O índice 1 normalmente ele é omitido. Então, a fórmula molecular da acetona é C3H6O. E qualquer outro composto que tenha essa fórmula molecular, ele vai ser chamado de isômero da acetona, né? Ou, em outras palavras, eu posso dizer que qualquer isômero, né, qualquer outra molécula que seja isômero da acetona, né, ele vai ter essa forma molecular, mas ele vai ter uma fórmula estrutural diferente, certo? Estes compostos não podem ser distinguidos com base na fórmula molecular. A fórmula molecular vai ser a mesma. Entretanto, eles têm diferentes estruturas. Os dois compostos diferem na
conectividade de seus átomos. Moléculas que têm a sua fórmula estrutural com essa diferenciação na conectividade são chamadas de isômeros constitucionais. Então, né, isômeros constitucionais são um dos vários tipos possíveis de isômeros. Veremos aqui na química orgânica outros tipos de isômeros, isômeros conformacionais, estereoisômeros, mas aqui, né, inicialmente, vamos ver os isômeros constitucionais. São compostos diferentes que têm a mesma fórmula molecular, mas diferente conectividade entre os átomos. Eles frequentemente se diferem em suas propriedades físicas, isto é, ponto de fusão, ponto de ebulição, densidade, né, solubilidade, enfim, várias propriedades. E também nas propriedades químicas, ou seja, reatividade. Obviamente, né, são moléculas diferentes, tem uma coincidência ali que é a fórmula molecular. Por exemplo, se eu comparar o álcool etílico, que é C2H6O, com o éter de metílico, que também é C2H6O, a gente pode ver aqui pela fórmula estrutural, né, são dois carbonos, seis hidrogênios e um oxigênio para cada um. Nós teremos diferente ponto de ebulição. O álcool etílico tem o ponto de ebulição 78,5, o éter de metílico 24,9 negativo. Observem que é uma diferença considerável, sendo que a única diferença entre eles é aqui nessa conectividade aqui, né? Ó, no éter de metílico eu tenho COC e no etanol eu tenho CCO. Na verdade, essa pequena diferença ela traz grande diferença nas propriedades, uma vez que o etanol ele pode fazer ligação de hidrogênio intermolecular. Veremos isso ainda nas próximas aulas. E o dimetiléter ou éter dimetílico, né, não pode fazer. E aqui no ponto de fusão, mesma coisa. Álcool etílico, menos 117, o éter dimetílico, menos 138. Ligações químicas, a regra do octeto. Os átomos formam ligações para produzir a configuração de um gás nobre. Isto porque esta configuração é particularmente estável. Para a maioria dos átomos de nosso interesse, né, aqueles que eu falei para vocês, que são os átomos mais, vamos dizer assim, mais utilizados, mais vistos em química orgânica, são eles: carbono, hidrogênio, tinha esquecido de falar do hidrogênio, nitrogênio, oxigênio, enxofre, fósforo, cloro. Isto significa atingir uma configuração de camada de valência de 8 elétrons, correspondendo à configuração mais próxima à de um gás nobre. Átomos com configuração eletrônica próxima ao do átomo de hélio têm em sua camada de valência 2 elétrons. Os átomos podem formar ligações iônicas ou covalentes para satisfazer a regra do octeto. Eletronegatividade. A eletronegatividade é a habilidade ou capacidade que um átomo tem em atrair elétrons. Ela aumenta da esquerda para a direita e de baixo para cima na tabela periódica, excluindo-se os gases nobres. Então, aqui, olha, o flúor vai ser o átomo mais eletronegativo, né? Uma vez que eu tenho essa tendência aqui de aumento da tabela periódica para a direita e para cima, né? Então eu não conto os gases nobres. Dessa forma, o flúor tem esse valor de 4, que é o maior valor possível para a eletronegatividade, né? Então aqui os átomos próximos do flúor, oxigênio, cloro, também são relativamente eletronegativos, e os átomos nessa extremidade aqui são fracamente eletronegativos. Posso dizer também que eles são eletropositivos, né? Que eles são fortemente eletropositivos. Ligações iônicas. Vamos ver então ligações iônicas e depois vamos ver ligações covalentes. Ligações iônicas. Quando as ligações iônicas são formadas, os átomos ganham ou perdem elétrons para atingir a configuração eletrônica do gás nobre mais próximo. Neste processo, os átomos se tornam iônicos. Os íons resultantes possuem cargas opostas e se atraem para formar ligações iônicas. Isso geralmente ocorre entre átomos com eletronegatividades bem diferentes.
Exemplo, o lítio, vou voltar aqui para mostrar para vocês, o lítio está aqui, né, na região que os átomos são pouco eletronegativos ou fortemente eletropositivos, e aqui ele vai fazer uma ligação com flúor, que é muito eletronegativo. Então a diferença de eletronegatividade deles é muito grande. E como a eletronegatividade é a capacidade que um átomo tem em atrair os elétrons para si, qual que é a consequência disso? O flúor tem uma grande capacidade de atrair um elétron, porque quando ele atrair esse elétron, né, ele terá o octeto, ele ficará com a configuração de gás nobre, e a mesma coisa vai acontecer com o átomo que é pouco eletronegativo, no caso o lítio. Quando ele perder esse elétron aqui, ele também terá a configuração de gás nobre. No caso do lítio, a gente não diz que ele completa um octeto, a gente diz que ele completa um dueto, porque ele fica com a configuração igual à do hélio, que é um gás nobre, mas se estabiliza com dois elétrons. Vou mostrar aqui para vocês na tabela periódica. Olha só, o hélio ele tem dois elétrons, então o lítio, quando ele perde um elétron, ele vai ter a tendência de ficar com a configuração do hélio, certo? Ou seja, ele vai atingir um dueto de gás nobre. A mesma coisa acontece com o hidrogênio, que tem um elétron e ele é estável, né, na forma de H2, de gás hidrogênio. Por quê? Porque na ligação covalente, que a gente vai ver logo a seguir, ocorre o compartilhamento, né? Então, cada hidrogênio desse H2 passa a ter dois elétrons e passa a ter a configuração de gás nobre do hélio. Então, lítio e hidrogênio, berílio também, se perder dois elétrons, ele vai atingir uma configuração de gás nobre, mas não se diz octeto, se diz dueto. E com o flúor, quando ele ganha um elétron, ele atinge a configuração de gás nobre, agora sim, octeto, que é a configuração do neônio. Então, aqui, ó, o lítio perde um elétron para ter a configuração do átomo de hélio. Isso, e com essa, dessa forma, né, ele se torna carregado positivamente. O flúor ganha um elétron para ter a configuração do átomo de neônio e se torna carregado negativamente. O lítio carregado positivamente e o flúor carregado negativamente formam uma ligação iônica forte, formam uma rede cristalina. Por quê? Porque essa tendência de transferência de elétron, quando ela se completa, quando essa transferência de elétron se completa, eu passo a ter duas espécies com cargas opostas. Então, eu tenho uma atração entre o ânion e o cátion, né? Então, se a gente imaginar que num meio reacional qualquer, né? Num meio qualquer, a gente não tem um átomo de flúor isolado e nem tem um átomo de lítio isolado, nós temos milhões de átomos. Quando essas reações iônicas começam a acontecer, eu vou ter muitos ânions flúor e muitos cátions lítio, né? Então isso começa a formar uma rede cristalina. Por quê? Porque um flúor vai ele vai atrair, né, todos os lítios que estão ao redor dele. A mesma coisa, o lítio positivo tem atração, tem a tendência, né, de atrair os flúor que estão ali ao redor dele. E com isso eu formo essa chamada rede cristalina. Ligações covalentes. Ligações covalentes ocorrem entre átomos com eletronegatividades similares. Normalmente estão próximos entre si na tabela periódica. Os átomos atingem o octeto compartilhando seus elétrons de valência. A partir dessas ligações covalentes são formadas as moléculas. Os elétrons de valência podem ser indicados por pontos, fórmulas de pontos ou estruturas de Lewis, mas isso despende muito tempo para escrevê-las. A maneira usual de indicar dois elétrons numa ligação é usar uma linha, né? Essa linha ela representa dois pontos. Então, quando eu tenho um átomo isolado, né? Por exemplo, o hidrogênio ele é do grupo 1A, ele tem um elétron na camada de valência. Normalmente eu represento isso aqui com um pontinho. O cloro ele é do grupo 7A, tem 7 elétrons na camada de valência. Eu represento isso com 7 pontinhos. Mas a partir do momento que tanto o hidrogênio quanto o cloro fazem uma ligação covalente, esses dois pontinhos aqui, eu troco eles por um traço. Por quê? Porque fica mais fácil de representar. Se a gente imagina, por exemplo, que o carbono ele pode fazer várias ligações, imagina 10 carbonos, né, você fazendo uma ligação
em cadeia de 10 carbonos com pontinhos. Isso vai despender muito tempo e energia também para desenhar esses pontinhos. Então é mais fácil, principalmente quando é estrutura de linha, a gente vai ver isso ainda nesse capítulo, você só faz, né, a representação em zigue-zague e dessa forma facilita a forma de desenhar essas moléculas, né? Então, normalmente, átomos ligantes eu represento por traço e os não ligantes eu represento por pontos. Guardem isso porque essa informação é importante e vocês vão precisar lembrar disso e utilizar isso na hora de representar estruturas de Lewis. CH4, o carbono é do grupo 4A, então ele tem 4 elétrons na camada de valência. Ele se junta com 4 hidrogênios, que tem um elétron cada um. Ocorre o compartilhamento de elétrons e com isso o carbono passa a ter 8, né, os 4 que ele já tinha, mais 4 elétrons de cada hidrogênio, e os hidrogênios passam a ter aquela configuração que eu falei lá atrás, do hélio, né, que é a configuração de gás nobre, que é o dueto, né, ou seja, ele tinha um elétron, compartilha com o carbono e passa a ter 2 elétrons. E eu vou representar isso aqui por traços. Escrevendo estruturas de Lewis. Eu vou ler, né, o texto aqui com calma, precisando parar, eu paro, explico alguma coisa e depois eu mostro os exemplos, que aí vocês vão entender melhor. As estruturas de Lewis mostram as ligações entre os átomos em uma molécula ou íon, utilizando apenas os elétrons de valência dos átomos envolvidos. Os elétrons de valência são aqueles do nível mais externo de um átomo. O número de elétrons de valência com o qual o átomo neutro contribui para uma estrutura de Lewis é o mesmo número no seu grupo da tabela periódica. O carbono, por exemplo, está no grupo 4A e tem 4 elétrons de valência. Os halogênios, por exemplo, o flúor, está no grupo 7A e tem 7 elétrons de valência. O hidrogênio está no grupo 1A e tem 1 elétron de valência. Se a estrutura que estamos desenhando é um íon negativo, né, que a gente chama de ânion, adicionamos um elétron ao seu número de elétrons de valência original, para cada carga negativa que ele possua. Se a estrutura é o íon positivo, um cátion, subtraímos um elétron para cada carga positiva. Ao desenharmos as estruturas de Lewis, tentamos fornecer a cada átomo a configuração eletrônica de gás nobre. Para fazer isso, desenhamos as estruturas onde os átomos compartilham elétrons para formar ligações covalentes ou transferem elétrons para formar íons. O hidrogênio forma uma ligação covalente através do compartilhamento de seu elétron com o elétron do outro átomo, de tal forma que ele possa ter 2 elétrons de valência, o mesmo número do gás nobre hélio, né? O carbono forma 4 ligações covalentes através do compartilhamento de seus 4 elétrons de valência com 4 elétrons de valência de outros átomos, de tal forma que ele possa ter 8 elétrons, o mesmo número da configuração eletrônica do neônio, satisfazendo a regra do octeto. Para atingir um octeto de elétrons de valência, elementos tais como nitrogênio, oxigênio, halogênios normalmente compartilham apenas alguns de seus elétrons de valência, através de ligações covalentes, deixando outros pares de elétrons como não ligantes, né, ou não compartilhados. A gente vai ver exemplos, né, tanto do carbono, hidrogênio principalmente, e esses outros elétrons que compartilham parcialmente os seus elétrons, a gente vai agora ver exemplos para todos eles, né? Então, primeiramente, escrever a estrutura de Lewis para o CH3F. Então, a gente segue esse passo a passo aqui, olha. Primeiro, encontra-se o número total de elétrons de valência de todos os átomos, né? Esse passo a passo está relacionado com aquele texto que eu li anteriormente, né? Então, se tiverem dúvida, é só voltarem lá e lerem aquele sequência de regras, né?
Então, o carbono, ele é do grupo A, desculpa, ele é do grupo 4A, ele tem 4 elétrons. O hidrogênio é do grupo 1A, tem um elétron, mas são 3 hidrogênios, né? Então, aqui, no caso, 3 elétrons. E o flúor é do grupo 7A, tem 7 elétrons. Eu somo esses elétrons desses três elementos aqui e me dá o total de 14. Então, na segunda etapa, utiliza-se pares de elétrons para formar ligações entre todos os átomos que estão ligados entre si. Representamos esses pares ligantes com linhas. No nosso exemplo, isso requer 4 pares de elétrons, 8 dos 14 elétrons de valência. Então, a gente aqui precisa ter uma noção de como é a estrutura da molécula, né? Nesse caso aqui, a gente sabe que o carbono faz 4 ligações e que o hidrogênio faz uma ligação. Então, a gente não pode, por exemplo, colocar o hidrogênio como átomo central, né? E aqui colocar o carbono como um dos ligantes, né? Isso aqui estaria errado. A gente tem que ter essa noção de que o carbono é o átomo central aqui. Coloca quatro elétrons, desculpe, coloque 4 hidrogênios ao redor dele e coloco 4 traços, né, que representa as ligações covalentes. Com isso, olha, eu já representei dois, cada traço são dois elétrons, né, dois pontinhos, 2, 4, 6, 8 elétrons. Na terceira e última etapa, adiciona-se então elétrons restantes em pares de forma a fornecer a cada hidrogênio dois elétrons e a cada um dos outros átomos, 8 elétrons. No nosso exemplo, distribuímos os 6 elétrons de valência restantes no átomo de flúor, nos três pares não ligantes. Então, aqui eu já tinha 8 átomos, 8 elétrons distribuídos como elétrons ligantes, e o total de elétrons, né, de valência de carbono, hidrogênio e flúor são 14. Então, faltavam 6 elétrons. Aonde vão esses 6 elétrons? Vão no flúor, porque o flúor ele precisa de um octeto de elétrons para ficar com a valência de gás nobre. Então aqui ele já tinha 2 elétrons através dessa ligação covalente e assim com mais 6 elétrons ele passa a ter 2, 4, 6 e 8, né? Sendo que esses 6 elétrons aqui são elétrons não ligantes. Então o flúor ele cai em um daqueles casos da última regra mostrada anteriormente, né? De um elemento que não ele utiliza, ele faz ligações parciais, né? Ele faz apenas o número de ligações necessárias para atingir o octeto. Como ele já tem 7 elétrons, por ser do grupo 7A, ele vai fazer apenas uma ligação, né? Aí ele vai compartilhar para ter 8 elétrons. Se fosse o nitrogênio, que é do grupo 5A, ele vai fazer 3 ligações, né? Por quê? Porque ele compartilha 3 elétrons, junta com os 5 que ele já tinha e passa a ter 8. Mais um exemplo. Escreva a estrutura de Lewis para o C2H6. Encontra-se o número total de elétrons de valência de todos os átomos. Então, para o carbono, que é do grupo 4, 4 elétrons de valência, mas são dois carbonos, né? E para o hidrogênio, no grupo 1A, um elétron de valência, mas são 6 hidrogênios. Total, 14. Utiliza-se pares de elétrons para formar ligações entre todos os átomos que estão ligados entre si. Representamos esses pares com linhas. No nosso exemplo, isso requer 7 pares de elétrons. Então, imaginando que os carbonos são os átomos centrais, um carbono se liga ao outro e os 6 hidrogênios se ligam 3 hidrogênios a cada carbono, de forma que o carbono faz 4 ligações, né? E os hidrogênios fazem uma ligação cada. Cada par de elétrons desse eu troco por um traço, assim a estrutura fica mais visível, né? Mais esteticamente bonitinha, e assim eu consigo visualizar que eu utilizei 7 pares de elétrons, olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, do total de 14 elétrons. Então, todos os 14 elétrons, eles foram utilizados como pares de elétrons ligantes. Dessa forma, eu não tenho, né, o exercício acaba aqui, porque eu não preciso distribuir pares de elétrons não ligantes. Já gastei todos eles
como ligantes. E também, né, visualmente percebe-se que eu só tenho carbono e hidrogênio. O hidrogênio não tem, ele só faz uma ligação, e essa ligação é com o carbono. Ele não vai ter aqui nem uma ligação a mais e nem um par de elétrons adicional. Mais um exemplo. Escreva a estrutura de Lewis para o CH5N. Encontre-se, sempre esse mesmo roteiro. Primeiro, encontre-se o número total de elétrons de valência de todos os átomos. Então, carbono, grupo 4A, 4 elétrons. Nitrogênio, grupo 5A, 5 elétrons. E o hidrogênio, grupo 1A, 1 elétron, 5 hidrogênios. Total, 4 com mais 5, 9, 5, 14, que são 7 pares. Utiliza-se pares de elétrons para formar ligações entre todos os átomos que estão ligados entre si. Olha, aqui então a gente, né, vou repetir, precisa ter uma noção de como é a estrutura da molécula, né? Se o carbono estiver ligado ao nitrogênio, aí eu completo o carbono com mais 3 hidrogênios, ele já está fazendo uma ligação aqui, ele faz 4, então eu completo com 3 hidrogênios. E o nitrogênio, ele é do grupo 5A, precisa compartilhar 3 elétrons, né? Então ele já está compartilhando um com carbono. Vai compartilhar mais 2 com 2 hidrogênios. Assim eu faço a minha estrutura com os elétrons ligantes. E quantos elétrons eu tenho aqui? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 elétrons. Qual o total? 14. Assim faltam 2 elétrons que vão ficar como pares não ligantes. Ou, no caso, o par não ligante, né? E esse par não ligante, ele vem aqui para o nitrogênio. E assim eu completo os meus 14 elétrons. Certo, pessoal? Exceções à regra do octeto. A regra do octeto se aplica somente para átomos do segundo período da tabela periódica, carbono, oxigênio, nitrogênio e flúor, os quais são limitados para elétrons de valência dos orbitais 2s e 2p. Para outros elementos deste período, átomos com menos elétrons são possíveis, por exemplo, o BF3, né, o boro é do grupo 3A, portanto, ele faz 3 ligações. Né? Não significa que ele tem só 3 orbitais. Ele tem um orbital, um quarto orbital aqui, né, que seria a camada de valência com um orbital 2S e 3 orbitais 2P, total de 4 orbitais, que podem ocupar 8 elétrons, mas no caso do boro, 6 elétrons só que são ocupados por esses orbitais. Então eu tenho um orbital vazio aqui. Como consequência disso, o boro ele é bastante reativo, né? E com exceção de BF3, que é o boro ligado a 3 flúor, que são átomos bastante eletronegativos e estabilizam o boro, né? Outras espécies de boro não existem na forma monomérica, né? Como por exemplo BH3, né? Ele vai existir na forma dimérica. Para períodos superiores, outros orbitais são acessíveis e mais de 8 elétrons ao redor de um átomo são possíveis, por exemplo, PCl5 e SF6. Né? Tanto o fósforo como o enxofre eles são de períodos abaixo, né? De forma que eles têm orbitais além do orbital P, eles têm orbital D ou orbital F, de forma que mais do que 8 elétrons na valência deles é possível. Então eu posso ter, por exemplo, moléculas como essa aqui, ó, fósforo ligado a 5 cloros e enxofre ligado a 6 átomos de flúor. Carga formal. O cálculo de cargas formais é simplesmente um método de contabilização de elétrons. Calcula-se a carga formal de um átomo em particular em uma estrutura de Lewis da seguinte forma. Atribui-se o número de elétrons de valência associados ao átomo relevante na estrutura de Lewis. Para fazer isso, atribuímos ao átomo metade de todos os elétrons que estão na ligação covalente a ele e todos os seus pares de elétrons não compartilhados. Utiliza-se a tabela periódica para determinar se o número de elétrons de valência que o átomo teria em seu estado neutro, quando não participando de uma ligação. Olha, novamente, essa regra aqui, né? De, por exemplo, olhar para o carbono e inferir que ele tem 4 elétrons, porque ele está no grupo 4A.
Compara-se o número de elétrons de valência atribuído ao átomo em seu estado ligado ao número de elétrons de valência quando não participa de ligação. Compara-se o número de elétrons de valência atribuído ao átomo em seu estado ligado ao número de elétrons de valência quando não participa de ligação. Se atribuímos ao átomo na estrutura de Lewis menos elétrons do que ele teria como um átomo neutro que não participa de ligação, o átomo tem uma carga formal positiva, como uma grandeza correspondente ao número de elétrons na diferença. Se atribuímos ao átomo na estrutura de Lewis mais elétrons do que ele teria, como um átomo neutro que não participa de ligação, o átomo tem uma carga formal negativa, como uma grandeza correspondente ao número de elétrons na diferença. A soma aritmética de todas as cargas formais em uma molécula ou íon será a carga total na espécie. Então, a carga formal é uma forma de contabilizar a carga do átomo, levando-se em consideração a carga, né, ou o balanço eletrônico desse átomo, comparando com o seu estado neutro, né? Então, se ele tem ali na nuvem eletrônica dele, em ligação, mais elétrons do que ele teria no seu estado neutro, né, ele vai ter uma carga formal negativa. Se ele tiver menos elétrons do que ele teria, carga formal positiva. A gente vai ver um exemplo aqui que fica mais fácil de entender isso aqui. E um amônio, NH4+, né, ou seja, normalmente a gente vê esse tipo de nomenclatura, né, esse tipo de forma de representar, né, forma estrutural de representar não só NH4+, como também outras moléculas que têm cargas, né? E aqui o interessante da carga formal, o que, que é? É a gente entender de onde vem esse mais, ou no caso das moléculas, como por exemplo o íon nitrato, de onde vem essa carga menos, né? Então, o que, que a gente faz? A gente atribui, de acordo com aquela regra apresentada anteriormente, a carga formal para cada elemento, certo? E no final a gente sabe aonde está a carga formal, essa carga, né, do NH4+, aqui, a gente consegue inferir a qual átomo está associada essa carga, né, que átomo está com a carga positiva, e obviamente consegue determinar que a molécula tem uma carga positiva, certo? Então, como que a gente faz? Olha só, primeiro vamos imaginar o hidrogênio. Elétrons, aqui tá em inglês, né, mas eu vou traduzir para vocês. Elétrons do átomo livre, ou seja, lá na tabela periódica, o hidrogênio ele é do grupo 1A, então ele tem um elétron. Elétrons assinados ou designados no substrato, na molécula. Aqui eu vou ter, vou voltar aqui para mostrar para vocês, metade de todos os elétrons que estão na ligação covalente e todos os elétrons não compartilhados. Metade dos elétrons na ligação covalente. O total de elétrons é 2, a metade é 1. Então, ele tem um elétron na ligação. Elétrons não ligantes, nada, zero, né? O hidrogênio não tem elétrons não ligantes. Então, o total de elétrons atribuídos ao hidrogênio na estrutura é 1. Então, eu coloco aqui 1. Então, elétrons de valência do átomo livre, 1. Elétrons na estrutura que pertencem ao hidrogênio, né, que são designados para o hidrogênio, 1. Aí eu faço 1 menos 1, 0. Essa é a carga formal do hidrogênio. Eu faço a mesma coisa para o nitrogênio. Elétrons de valência do átomo livre, 5. Grupo 5A. O nitrogênio ele é do grupo 5A, então aqui é 5. E elétrons designados para o substrato, né? Então, o total de elétrons ligantes, desculpe, a metade dos elétrons ligantes, o total é 8, ó, 2, 4, 6, 8, a metade 4, mais o total de não ligantes, não tem, né? Todos os elétrons do nitrogênio, ó, essa molécula ela é assim, ó, N, H, H, e aqui mais um H. Então, ele não tem o nitrogênio aqui, ele não tem
elétrons não ligantes. Todos os elétrons dele são ligantes. E o total de elétrons ligantes é 8. Metade, 4. Né? Então, aqui eu coloco metade, né? O meio de 8, que é 4. Então, 5 menos 4, 1 positivo. A carga formal do nitrogênio é 1 e a carga formal da molécula é a soma das cargas formais de cada elemento, né? Que é também 1. Por isso que o NH4 ele é mais, porque o nitrogênio tem uma carga formal positiva. Né? Eu posso representar assim, né? Essa representação aqui mostra que a carga positiva está no nitrogênio, ou eu posso representar assim, de maneira geral, né? Mostrando que o NH4 mais tem uma carga formal positiva. Essa forma é mais, vamos dizer, correta, né? Ou mais completa, porque está dizendo onde está a carga formal positiva, que é no nitrogênio. Então vamos ver aqui a carga formal para o íon nitrato, que é NO3-. Eu vou colocar aqui a estrutura com traços, NO, O, dupla O. Aqui a gente tem que perceber o seguinte: o nitrogênio está ligado, através de ligação simples, a dois oxigênios, ligação dupla a um oxigênio. Então, o oxigênio que faz ligação simples, ele vai ter uma carga formal diferente do oxigênio que faz ligação dupla, certo? Dado isso, então, a gente tem que calcular a carga formal para cada um deles. Qual seria a carga formal para esse oxigênio aqui que faz ligação simples? Seria 6, que é o número dele na tabela periódica, né? Grupo 6A, menos... Aí eu vou voltar lá, ó. Metade de todos os elétrons que estão na ligação covalente, mais todos os seus pares de elétrons não compartilhados. Então, seria metade de 2, que é 1, menos todos os elétrons, né? 2, 4, 6. Então, 1 mais 6, aqui na verdade ele já tirou o colchete aqui. Né? Então, eu teria um colchete aqui. Só para vocês entenderem, né, que são termos diferentes. Esse termo aqui é esse aqui, ó, elétrons de valência do átomo livre. E esse termo dentro do colchete que eu coloquei são os elétrons do substrato. Os elétrons do substrato são metade do ligante mais o total de não ligante. Então, metade de 2, 1. 1 mais 6, 7. Então, se eu já tiro parênteses, fica 6 menos 1 menos 6, né, que dá menos 1. Ou seja, 6 menos 7 menos 1. Então, a carga formal desse oxigênio aqui é menos 1. Então, toda vez que eu tiver um oxigênio que faz ligação simples, eu coloco uma carga negativa assim, menos. Eu tenho 2 desse oxigênio. Então, são 2 cargas negativas. Eu faço a mesma coisa para o oxigênio com ligação simples. Olha, 6... né? Grupo 6A, aqui eu tenho metade dos ligantes, ligantes 2, metade, ligantes 4, metade 2, né? 2 mais 4, 6, então vai ser 6 menos 6, né? Então ele já colocou direto aqui, 6 menos 2 menos 4, que dá 0, certo? Então a carga formal aqui é 0. E aqui, para o nitrogênio, a carga formal é mais 1. Por quê? 5 elétrons do átomo livre, grupo 5A. E aqui é metade de 8. Né? Por quê? Porque esse nitrogênio aqui ele faz 2, 4, 6, 8 ligações e não tem elétrons não ligantes. Metade de 8 é 4. 5 menos 4 é mais 1. Então, esse aqui é mais 1. E a carga formal do íon? Eu tenho 2 elementos que têm carga negativa, então 2 vezes menos 1, mais 1, que é igual a menos 1. Então, o íon NO3, ele é menos. Mas se eu representar a fórmula estrutural, eu vou ver que o nitrogênio tem a carga positiva formal e os dois oxigênios aqui a carga negativa formal. Água e amônia, mesma coisa. Ó. Oxigênio. Grupo 6A, então a carga formal é 6 menos total de, metade de ligantes, 2, 4, metade de 2, mais o total de não ligantes. Então, metade de 4, 2, menos 4, 6. 6 menos 6, 0. E o hidrogênio, carga formal é 1, grupo 1A, menos a metade dos átomos ligantes.
2, metade de 2 é 1. 1 menos 1, 0. Então, a carga formal da molécula é 0. E a amônia, né, o nitrogênio, ele tem 3 ligações. Então, a carga formal do nitrogênio é 5 menos metade de 6, 6 elétrons ligantes. A metade é 3, menos 2, que é o total de não ligantes. 3 menos 2, menos 3 menos 2 é menos 5, né? Então, 5 menos 5 é 0. E aqui, para o hidrogênio, a carga formal é 1, grupo 1A, menos metade dos ligantes. 1 menos 1 é 0. E a carga formal total é 0. A carga do nitrogênio é 0 e a carga dos hidrogênios é 0. Então, aqui no resumo das cargas formais, o que, que eu consigo ver aqui, ó? Os átomos que têm um ambiente atribuído a eles, né, similar ao átomo neutro, vão ter carga formal zero, né? Por exemplo, o carbono, que faz 4 ligações, o nitrogênio, que faz 3 ligações, né, que ele é do grupo 5A, 3 completa o octeto, dá 8, carbono, ligação tripla, mas o total de valência é 4, nitrogênio com 3 ligações, oxigênio com 2 ligações. O que, que vai ter carga formal mais 1? O carbono, que tem 3 ligações, né, ele está deficiente de elétrons. O nitrogênio é com 4 ligações. Aqui, nitrogênio com 4 ligações. Oxigênio com 3 ligações. E com carga formal menos 1, eu vou ter o boro com 4 ligações. Carbono com 3 ligações e 2 elétrons, né, quando ocorre uma quebra de ligação e ele mantém esses elétrons. Nitrogênio com 2 ligações e 2 pares de elétrons não ligantes. Oxigênio com uma ligação e 3 pares, e o halogênio com 0 ligações, né, mas 4 pares não ligantes. Então, essa tabela, ela resume tudo que foi dito lá, né? Então, se tiverem dúvida, venham na tabela através dessa tabela vocês conseguem ver a tendência. Ok, pessoal?